China, sim, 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 é. Eu te procurei. Hoje sou feliz. Com você que é tudo que sonhei. Eu? Você conhece a história da cigarra e da formiga, não conhece? Eu sou trabalhador. Sou formiga. E vou canja pra cigarra, né? Homem de negócio. É, businessman. Um homem muito ocupado, com grandes ideias, cujo maior plano, de repente, é descobrir uma fórmula mágica pra ganhar na Mega Loto. Mas, pelo amor de Deus, né, João? Para com essa história de loto. Então qual é a grande ideia? É simples. O Sérgio não falou pra você que tinha que arrumar um cover do Magal? A gente é esquisitíssimo. Imagina que eu flagrei ele dançando sozinho no quarto. Eu nunca vi isso. Seu amigo aqui acho que tá vendo coisa. Coisa? Na verdade são pessoas. Na verdade é uma pessoa só. Você tá vendo uma coisa que só você vê. Das duas, um. Ou você acredita, você conclui que tá ficando louco. Melhor acreditar. Você é o elo dessa família. Só você pode revelar a cigarra que tem em cada um deles. Vamos! Magal e os Formiga. É lindo o nome. O Magal, afinal, o sangue ferve, né, não? Ah!